estava quieta. Já armei aqui a frecha. Vou dar tiro em linha reta. Coloca a mão nesse arco, que o alvo essa fera acerta. Quero palavras diretas, que não faltam consoante, assim poder atingir a todos esse visitante. E mais uma vez assiste este humilde palestrante, de ver vocês, meus amigos, feliz eu estou bastante. Meu corpo todo arrepia, meu coração vira fonte de rimas purificada, sem temas ignorante. O clima fica gostoso, a festa bem cativante. Lubrifiquei a memória, depois eu peguei meu rampante e vim pra matar a saudade de quem estava distante. Estou sentindo alegria estampado em meu semblante. Hoje eu vim aqui fazer um brinquedo radiante. Agora eu vou adiante com minha rima singela. A saudade apertou no meu peito, pôs uma cela, como uma dormideira desbruçado na janela. A saudade me batia, mas hoje eu vim bater nela. Entre tantas poesias, tirei a rima mais bela pra dedicar pra vocês, homem, criança e donzela. A canção já tá na fita, eu tô cantando a capela. Já tenho disco de ouro, poeta, seu canto zela. Sou artista da cultura, um artista de novela. Toda a cena da Ibope, daqui ninguém me atropela. Que o surfista pega onda, lutador bate canela. Que o fabricador de rima, nasce pra ser taguarela. Eu acendi a minha vela, eu sei que ninguém derruba. Nas madrugadas eu escrevo, que a aspiração perturba. Meu pensar é uma planta, a raiz é Deus que aduba. Deus me fez um leão na trova, pra ninguém tocar na juba. Achei um tesouro em Cujuba, na caçada de um pirata. Dentro de um baú, tinha ouro, tinha prata. Quando eu tirei o ouro, no fundo tinha uma carta. Minha alma ficou grata de ver o que estava escrito, pois ali eu não acreditava, mas hoje eu lembro e acredito. Eu não sei quem deixou feito aquele manuscrito. A carta dizia assim: sabedoria de Cristo. A carta soltou uma voz, era a voz do Espírito, dizendo que eu ia entender o povo que está restrito. Agora eu posso entender, mas antes eu estava aflito, pois não é que eu encontrei o meu povo favorito, que gosta de ouvir folia e das trovas que eu recito. Prepara a caixa, cacheiro, dá nos couros de cabrito, faz uma chula esquentada, que a feira faz a chegada. Chegou falando bonito, cedo passei, criança. Sanfoneiro, mano. Opa! Ligeiro vem bater o pé. Vamos embora, já tô pronto. Pai querido nas alturas, me cubra com o seu manto. Esteja sempre comigo, pra que eu possa em todos cantos. Na farda eu sou talentoso, muito me julga maldoso, mas eu acho que nem tanto. Mas não rendo pra ninguém, pra mim é só Deus que é santo. E é com ele que eu pego, quando eu deito e me levanto. Muitos querem ver o meu atraso, mas só vê meu adianto. Todo dia quando eu levanto, são raros dias de planto. Eu firmo meu pé direito, trago só poema bom.
para deixar o povo satisfeito. Minha trovação não para, invejoso morde a cara, porque eu não mudo meu jeito. Os poemas que eu faço é pra ninguém botar defeito. Sempre na minha chegada, chego firme com respeito. Eu não sou como os poetas que vêm pra entrar de peito. Atenção é o que receito, todas as palavras ditas. Quem conhece o meu brinquedo sabe que o meu brinquedo não é rosa. Muitos não entendem nada, pois a fera dentro da farda só faz trovação gostosa. O povo se admira quando eu falo se entrosa. Minha mente é talentosa, a maldade não me pega, pois ser poeta é um fardo que nem todos carrega. Minha folia é o navio, por todo canto navega. O povo encosta em mim, todo canto navega. E quando eu entro na roda, o povo em mim se apega. Os brabos ficam mansinhos, todos nervosos sossega. O brilho da minha farda, até quem não deve cega. Pois eu sobrevivi na guerra, eu sou sabiá que canta, sempre no alto da serra. Hoje faltava uma coisa, o poeta trouxe a inteira. Sanfoneiro puxa o fole, repica a caixa de guerra. Chega o nego detemido, aonde o ligeiro chega, a plateia considera. Na farda eu faço frente, sou o xodó dessa galera. Eu sempre procuro a paz, pois eu não fujo da guerra. Ligeiro velho não erra, a minha paulada é certa. Meus componentes tá aí, minha tropa tá completa. Quem quiser falar de mim, tem que preparar a garganta. Aqui a fera em Leopoldina, Rodinei na gravação. Repica a caixa pandeiro, deixa a fera chegar no meio da multidão. Sempre passei, criança. Sanfoneiro. Chamava Manel Inácio, me ensinou a riscar madeira, riscar tudo no compasso. Ô meu rapaz, você fez o cruzeiro? Você quer que eu desmancho? Bota duas notas de 100 pro palhaço. Não, quer que você desmanche. Filho. Então segue o passeio, criança. Segue o baile, sanfoneiro. Deixa que eu continuo no campo da poesia, é o lugar que eu atuo. Quando eu entro nesse campo, a minha camisa é o sul. Lá do céu Deus abençoa, cheio de energia boa. É só o bem que eu cultuo, desse jeito eu acentuo. Valeu minha Nossa Senhora, dê a paz pra quem tem ódio, sorriso pra quem chora, abençoa quem tá lá dentro e também quem vem de fora. Faz a claridão nesse trilho pra saberes que eu sou filho e quem tá chegando agora. Eu sou a trilha sonora, meu canto é imbatível. Quem vai atrás da vitória, na certa encontrar o terrível. Da maldade estou ciente, conheço bem esse nível. Vim pra levantar a taça, com fé vou ganhar na raça. Sei que o bem é invencível, não tem ouro, não tem cor. O bem é um carpinteiro, deu madeira o carpinteiro. Deu um bem um tiro certeiro, o bem é um tiro certeiro. Ô patrão, me dá licença, deixa chegar pro terreiro. Dá licença, minha senhora,
Dá licença, meu senhor! Desocupa o pé do beco, que eu já tô no corredor. Dá na caixa, dá no bumbo, avisa pra todo mundo que é a fera que chegou. Senta pra sair, criança. O mal que existe persegue nos braços do santo Deus. Vou seguir nos passos meus, não tem olho que me pegue. A inveja se intromete quando eu chego no festejo. Quem fala que me detesta perde pra mim no varejo, que eu fabrico rima pura, ao povo todo eu cortejo. Já joguei no desapego todos falsos que me sondam. Tirei de minha culpa por fazer trova redonda. Ganizei a baixa crista, o ligeirinho tá de ronda. Tomei a rima na sonda, tô cheio de inspiração. Encontrar vocês, meus amigos, é mais que satisfação. Vocês entrou na memória, foi parar no coração. Se eu não vejo vocês, aí vai minha inspiração. É de vocês que vem a força, que me faz virar leão. E a presença de todos, eu sempre faço questão. Eu sei que vocês são foda, galera muito educada. Vou lhe pedir um favor, eu sei que não vai faltar nada. Eu não posso esquecer, é de uma coisa tão amada. É de dar meu rivalete pra toda rapaziada. Sempre passei, criança. Coloquei a fantasia, a fera tomou o terreno, vai ter show de poesia. Vou elevar a potência e mostrar com paciência, patroa, como se faz poesia. Tirei a rima da sonda, tô cheio de inspiração. Abraçar vocês vai minha inspiração. Sanfoneiro puxa o fole, faz uma chula floreada. Aonde você vê, patroa, tanta gente aglomerada, não precisa apavorar. Isso não é briga nem nada. É só a fera, patroa, pedindo licença pra entrar na sua morada. Segue o passeio, criança.